E o comentário das clientes que compram na Barretts é de que a loja tem moda versátil. As roupas as pessoas usam durante o dia, né, para trabalhar e podem até sair para uma festa, um jantar, um coquetel. Bom, são peças lindas. Eles importaram várias peças de microfibra também. Tem casacos, saias, camisas. Olha quantos conjuntos você pode formar aqui na Barretts. E o preço é aquele precinho que todo mundo gosta, né? Por uma moda assim bonita e versátil, você vai pagar muito pouco. E as promoções são excelentes, gente. Olha só, aqui eu vou começar com essa peça que é uma das mais caras das que eu vou mostrar. Olha, 4 de 25, mas é um casaco de couro, tipo parca, com cinto. Olha que bonitão, hein? 4 de 25 de couro. Esse preço tá excelente. Agora aqui, ó, as blusinhas. Blusas de lã, R$20. Tem esse modelo aberta, tá bom? Tem as de chenille também, gente, que esse tecido é uma delícia. Eles estão vendendo como água. R$20 na promoção. Blusas de chenille, tem vários modelos, tem várias cores. Aqui mais peças de 20. Calça de perolim. Preço na promoção também por R$20, camisas de perolinho, preço excelente, a calça aqui, outro modelo de calça, as saias mais baratas, R$15 uma saia de perolim. Olha quantos conjuntos você pode formar comprando com esse preço aqui na Barretts. Então não perca tempo, hein? Você que gosta dessa moda versátil, com várias opções para formar vários conjuntos, é só correr. Promoção na Barretts, o telefone para você se informar onde tem a loja mais próxima da sua casa, 293-3769. E tem sempre uma Barretts num shopping pertinho de você. Não perca tempo. Moda bonita, com muita classe e com preço bom, a Barretts tem para você.